Neste inverno mesmo longe, atravesso o vento e a distância, com o calor que ainda vive em mim, feito chama guardada no peito. Intensa, viva, constante assim, envio-te o perfume das rosas, que minha alma insiste em colher, mesmo que o tempo insista em secar o jardim onde costumava te ver. Que teu amanhecer seja doce, belo, calmo como o nascer do dia, e que em algum canto do teu peito desperte a lembrança da poesia, minha querida, radiante amiga, amada dos meus sonhos e versos, onde quer que estejas agora, sente meu afeto atravessando o universo. Sou teu príncipe sonhador, que mesmo em silêncio me chama. Neste frio envio amor, em forma de rosa e chama. Meu amor, hoje o céu está tão lindo.